Natal, né? E essa pijaminha de Natal? Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. E esse é um vlog muito especial, porque é um vlog do Natal. Até rimou. Hoje é dia 24 de dezembro, véspera de Natal. E eu acho que eu nunca tinha feito um vlog do Natal aqui no canal. Então eu tô bem animada, bem feliz de poder mostrar um pouquinho do nosso dia de hoje. Vou mostrar um pouco dos preparativos. A gente tá se preparando pro Natal já tem um tempo, né? Então depois eu até quero dar algumas dicas pra vocês sobre isso, de como se preparar pra esse dia tão especial, pro nascimento do nosso Salvador, no decorrer aí do vlog. Vou falar um pouco mais pra vocês sobre isso. É isso, vou compartilhar aqui com vocês o nosso dia. Agora eu vou fazer um pavê de abacaxi, que eu acho que é bem tradicional, assim, pra ceia de Natal, né? E vou dar a dica pra vocês também, vou mostrar a receita. Então, é isso. Venham com a gente. É, eu sou a tia do pavê, gente. Primeira coisa que eu fiz aqui foi tirar o pijama, colocar uma roupa, passar aquele protetorzinho cor, um batonzinho, um blush pra dar um ânimo. Eu tava aqui, assim, numa moleza, aí eu falei, não, bora acordar, né, pra eu ter esse ânimo aí pra fazer esse pavê. Aí coloquei esse vestido, bem alegre, e é isso, bora. Bom, gente, então vamos começar o nosso delicioso pavê de abacaxi. A receita foi uma das primeiras que eu vi aqui na internet, eu fiz essa mesma ano passado, e dá super certo. É muito simples, muito fácil de fazer. Você vai precisar de uma lata de leite condensado, uma xícara de leite, que dá uma média de 240 ml, uma caixa de creme de leite, 3 gemas de ovo, 2 colheres de sopa de manteiga, uma colher de sopa de maisena, amido de milho, um abacaxi natural em cubos, uma xícara e meia de açúcar, que dá uma média de 240 gramas, um pacote de biscoito maisena, em média 200 gramas. Então vamos lá, vou começar fazendo a calda aqui do abacaxi, que também, gente, é muito simples, é muito fácil. Vamos lá. Aqui, ó, o Gabriel já picou pra mim o abacaxi em cubos. Vou colocar aqui numa frigideira grandona e já vou adicionar o açúcar também. Aqui tem uma xícara e meia. Agora eu vou ligar o fogo. Vou deixar no fogo médio. Vai mexendo até engrossar. Na receita falam em média 15 a 20 minutos ou até engrossar. Aí é só você ir mexendo e vai ficando de olho. Enquanto isso, eu já vou separando aqui as 3 gemas do ovo. Pronto, aqui tá a calda de abacaxi, aí vou deixar aqui e agora a gente vai fazer o creme. Aqui eu já adicionei 2 colheres de sopa de manteiga, o fogo tá desligado ainda. Eu vou colocar uma lata de leite condensado, uma caixinha no caso. Uma caixinha de creme de leite. As gemas de ovo. Uma dica pra não ficar com um cheiro forte, assim, de ovo, não ficar com gosto, é peneirar as gemas. Aí eu vou pegar o leite e vou dissolver uma colher de sopa de maisena. Pronto, agora eu vou adicionar aqui. Agora é deixar no fogo médio e ir mexendo até engrossar. A hora que começar a engrossar, já pode desligar o fogo e continuar mexendo. Agora vamos para a montagem do pavê. Peguei aqui esse recipiente de vidro. E aí, eu vou. A primeira camada vai ser de bolacha maisena. Eu vou umedecer elas no leite. Mas se você quiser, você também pode usar o caldinho do abacaxi aqui para umedecer. Só que eu acho que não vai render muito, então eu vou usar o leite mesmo. Agora
agora o abacaxi. Agora o creme branco. E por fim, o coco ralado. Esse é um passo opcional. Se você não for muito fã, assim, de coco, não precisa colocar. Só assim já fica bom. Mas pra mim, com coco, fica perfeito. Eu amo a combinação de abacaxi com coco, então eu vou caprichar aqui no coco ralado. Pronto! Deusinha acabou de acordar. Tá pronto, ó, o pavê. Queria alguma coisa pra decorar, pra colocar aqui em cima, mas não tem. Agora eu vou passar um papel filme aqui e levar pra geladeira. Agora já tá quase, é na hora do lanche, mas tô aqui fazendo o nosso almoço. Salmão na airfryer. Vou pegar um purê de batata congelado que tinha aqui, fazer um arrozinho, uma salada. Pronto. Oi, oi. Cristãos, vinde, ó porfia, e nos cantemos de louvor, hinos de paz e de alegria, hinos dos anjos do Senhor. Você gosta, filho, de música?
A ideia era fazer um arrumo-se comigo bem legal aqui no vlog, mas a realidade é que eu acabei me atrasando, então vou me arrumar aqui rapidão e é isso. Tô aplicando um hidratante aqui. O penteado, gente, eu fiz esse rabo aqui bem elegante. Aí só falta desencolher aqui pra ficar um rabo de cavalo mais comprido, sabe? Coloquei um macacão verde. Ó, vou aplicar corretivo aqui. Acho que eu vou usar esse corretivo já como base pra andar mais rápido aqui. A gente vai à missa agora às 7h30 e já são umas 6h45. E antes a gente vai rezar o último dia da novena de Natal, de Santo Afonso Maria de Ligório. E isso são duas coisas que eu queria falar com vocês, que eu tava comentando sobre a preparação pro Natal, né? Uma das coisas que a gente fez foi a novena, né? Então fica aí a dica pra vocês. Realmente é maravilhoso fazer. Essa novena com as meditações de Santo Afonso é belíssima, sério. Tem umas meditações, assim, lindas demais. Outra coisa que eu fiz foi ler o livrinho também. Eu vou colocar uma foto aí pra vocês. Eu tenho o livrinho da edição da minha biblioteca católica, tem umas meditações também belíssimas. Então isso já me ajudou, sabe? Aí me preparando pro Natal. Outra coisa é participar da Santa Missa, né? Você... Gente, toda vez que eu começo a falar, o Bielzinho fica conversando, né, filho? Ele parece que querendo conversar. É, participar da Santa Missa, acompanhar a liturgia, principalmente no dia de hoje, né? Hoje e amanhã. Então, eu sei que esse vídeo vai ao ar depois do Natal, mas quem sabe pode ajudar a inspirar aí vocês pro Natal do ano que vem. Outra coisa que a gente fez aqui esse ano, que foi algo muito especial e que me ajudou também nessa preparação, foi comprar alguns presentes para as pessoas mais próximas, nossos pais, irmãos, cunhados, enfim, algumas pessoas assim da nossa família. Isso foi uma experiência assim que eu nunca tinha feito, sabe? Eu nunca tinha parado para presentear mesmo assim no Natal, sabe? Várias pessoas, e é algo legal porque por mais que seja um presente simples, você tira um tempo pra isso, sabe? Você para pensar na pessoa, no que a pessoa vai gostar, e tudo isso tem uma simbólica muito grande, né? Uma simbólica muito bonita. Então, pra quem nunca fez essa experiência, né? Faça de presentear as pessoas, de pensar no que aquela pessoa iria gostar. Outra dica, né? Se você sabe fazer algum trabalho manual, por exemplo, você sabe fazer bordado, pintura, enfim, você pode fazer algum presente você mesma, né? É uma dica legal pra quem quer fazer algo mais personalizado ou às vezes tá, né, sem dinheiro, sem poder gastar muito. Então fica aí uma dica. Agora apliquei o pó aqui. Vou corrigindo aqui as sobrancelhas. Blush. Olhem a diferença. Tô chocada. Yeah.
Ding dong, ding them bells are playing loud and clear.